Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos. Hoje eu vou apresentar aqui para vocês os apartamentos ainda da construtora. Então tem algumas unidades disponíveis, né? Esse que eu vou mostrar aqui para vocês fica no terceiro pavimento, né? É térreo, primeiro e segundo andar. Os finais terminados em numeração par são frente para a avenida, então são sol da manhã, e aí depois nós vamos ver aqui as numeração ímpar, que são sol da tarde, né? Vamos entrando aqui, esse prédio, o nome dele é Edifício Vale Verde. Ele fica na Avenida Tancredo Neves, aqui no final do Novo Horizonte, Parque Novo Horizonte. Fica aqui na Zona Leste, São José dos Campos. Apartamento de 2 quartos, que a gente está olhando a cozinha, pia aqui de granito, bem espaçosa, né? Você consegue trabalhar, apoiar bem, espaço para geladeira, espaço para o fogão, tomada ali para colocar o nosso gás em cima do fogão, né? Essa parede está com azulejo, que fica fácil de limpar. Desse lado de cá é pintura, gesso, você consegue colocar armário, né? Consegue pintar, fazer uma decoração, colocar um papel de parede, se for o caso, né? Aqui é a vista. Aqui é a Tancredo Neves. Aqui é o bairro Parque Novo Horizonte. Aqui na frente a gente tem o UPA, né, do Novo Horizonte. Tem escola, mercado, tem tudo perto. Uma faixa de terra que tá, a princípio, eu acho que é a tubulação da Petrobras. Eu acho que a princípio não vai ser edificada. Então vai ficar essa vista aqui permanente. Condomínio aqui são 2 blocos, bloco A e bloco B. Esse aqui é o bloco B, que é o bloco que fica na frente, é o primeiro, de frente para a rua. Aqui lavanderia, área de serviço. Percebam que ela é isolada, né, da cozinha, então fica aqui bem fechadinho. Aí aqui a gente tem um espaço para colocar a máquina de lavar roupa, né, no tanque. Colocar varal de teto, secadora, né? Então aqui cozinha, voltando aqui novamente sala. Percebam que ele já é entregue tudo com piso, tá prontinho, né, para morar. Todos têm varanda, tem sacada. Então esses aqui, os finais com a numeração par, eles ficam de frente para da Torre B, né? Fica de frente aqui para a avenida. Então aqui a gente tem as vagas de garagem, algumas vagas são aqui no térreo, descoberta, e outras tem o subsolo, tem algumas vagas que ficam no subsolo também. Então aqui é bem avenida, bem movimentada, tem ônibus, né? Aqui na frente é a região do bairrinho. Sacada aqui bem legal. As esquadrias são de alumínio, durabilidade bem alta, né? Dura bastante tempo. Tem manutenção de pintura. Aqui são os 2 quartos. Aqui o primeiro banheiro. Tá um pouco sujo aqui, mas só para vocês verem um padrão de acabamento. Aqui entra o box, né? Parte ali do box, do chuveiro. Espelho aqui na frente. Pia do lavabo em granito preto. Aí aqui a gente tem o primeiro quarto, que é o maior, bem espaçoso, também com piso. Aqui a vista, pra vocês terem vista livre, né? Essa é a torre B, que fica aqui na frente. Aí atrás a gente tem a torre A. Eu vou mostrar um apartamento ali nessa mesma torre com vista para outra lá, para vocês terem uma ideia de como que é. Então esse é o primeiro quarto. Vou entrar com guarda-roupa aqui, né? Tem em cima aéreo. Aí a gente entra com, pode colocar 2 camas de solteiro, um criado mudo, ou uma cama de casal. Tem tomada ali para TV. Aqui a gente tem o segundo quarto. O sol da manhã batendo aqui dentro, bem gostoso, bem ventilado.
Documentação aqui tá toda regular, dá para fazer o financiamento bancário, usar FGTS, fundo de garantia, né? Dá até para entrar no programa aí Casa Verde e Amarela. E como é da construtora, tem algumas unidades disponíveis, então entre em contato com a gente para ver quais unidades vão estar disponíveis, né? Saber questão de valor, número do andar. Então aqui, sala, voltamos. Vou mostrar aqui, o apartamento é igual, né? Desse lado aqui, final ímpar. Final 1 e 3, que são as escadas de acesso, não tem elevador, né? Aqui as instalações, medidor de gás. Gás fica lá embaixo, de água, de luz, caixa de passagem, da fiação. Então aqui para vocês terem uma ideia da vista desse aqui, que é pro fundo. Aí aqui, ó, como eu falei, tem uma outra torre. Então aqui fica a torre, apartamento de frente pro outro. Tá vendo? Aqui tem um jardinzinho. Condomínio hoje, a gente tá em abril de 2022. Tá em torno de R$250 aproximadamente. Taxa de condomínio. Espaço. Então esse aqui pega mais o sol da tarde. Esse final da torre B, final ímpar. Aqui também o acabamento do banheiro para vocês terem uma ideia. Quarto igual, semelhante, né? O que vai ter diferença é só a vista mesmo. Aqui é o condomínio Belo Horizonte, condomínio de casa aqui do lado. Torre, ó. Na vista. E aqui o segundo quarto desse aqui também. Mesma coisa, mesma vista. Mesmo igualzinho aqui o apartamento. Então é isso aí, pessoal. Se você gostou, se interessou, é só entrar em contato com um dos nossos corretores. Eu sou o Thiago, sou corretor da Imobiliária Império Imóveis. Somos aqui do Vista Verde, Zona Leste, de São José dos Campos. Se você gostou do vídeo, curte, compartilha, se inscreve no canal para receber as notificações dos próximos imóveis. E muito obrigado, tchau, tchau.